Assim, que eu acho importante, né, qualquer tipo de ocupação do espaço público, é justamente a ocupação do espaço público. As pessoas, elas passam a vida praticamente indo em lugares de consumo, em shopping, restaurante, lugares que você tem que pagar para estar ali, né, e são lugares privados. E a gente parece que esqueceu da função do espaço público. Acho que a gente está num espaço que, por ele ser público, então todas as pessoas entram e saem, têm acesso a esse espaço. Então acho que é muito legal quando a gente começa a ocupar algo num lugar que talvez não tivesse tanta atividade ou tanta ação ou tanto movimento. Eu acho que ele dá mais, vida pro lugar. É para que não esteja aquela imagem de esquecido, né? Por exemplo, aqui antes era todas as paredes brancas, agora vai meio que representar como um lugar ocupado. E eu acho que a arte é isso, tipo, é ocupar o que estava vazio, entendeu? Muitas vezes a pessoa não tem acesso ao museu. Mesmo que seja gratuito, para as pessoas é algo muito distante, né? E elas sentem essa coisa assim o museu não é para mim. É quando já está ali na rua, qualquer pessoa pode ver, qualquer pessoa pode acessar. E aí ela começa a perceber que a arte está ali no cotidiano dela, está próximo. Então quando a gente traz o grafite, principalmente para as áreas periféricas, né, a gente aproxima a arte das pessoas. E você poder usar um espaço que você sabe que todo mundo vai ter acesso àquilo ali. Você sabe. Então é um motivo a mais para você até esquentar a cuca e pensar o que eu vou fazer ali que possa tipo, acessar o que eu quero, o que eu gosto, com uma comunicação. Uma mensagem. Então se torna um lugar ainda mais ocupável e torna que as pessoas comecem a enxergar esse lugar como algo que elas podem estar, sabe? Que eu posso estar na minha casa e falo, pô, vou lá pra pista de skate, porque vai ser um lugar que vai estar cuidado, um lugar que vai estar bonito, vai estar pintado. E aí é importante, né, valorizar o espaço público, ocupar o espaço público, exigir o nosso direito de ter esses espaços públicos, né? Porque senão quem não pode pagar pra ir, sei lá, num restaurante, num shopping, não vai ter lazer, não vai fazer nada, não é assim que funciona, né? Eu acho que a arte no espaço público, ela é também um posicionamento político, né? De ocupação daquele espaço mesmo, de dizer que a gente tá aqui e que isso é nosso, que a gente tem direito de estar aqui e que a gente vai usar o que é nosso. Chegava na rua, pegava meu trabalho e fazia assim. Meu primeiro trabalho que eu fiz aqui foi Mulher Artista Resista. Eu fiz sábado à noite, domingo de manhã já não tinha mais, porque fizeram assim. E tipo, todos os meninos tinham trabalho, menos eu. Tipo, eu me sentia muito reprimida. A partir do momento que comecei a fazer o grafite, eu tirei essa coisa do julgamento, né? Não importa o que as pessoas falem, eu posso estar na rua. Né? É um direito meu trazer a arte, mostrar aquilo que eu sinto. Entendeu? Então, pra mim foi... a arte, ela... E trouxe liberdade, tanto para me expressar, para falar. E passar o que você está sentindo, passar o que você está vivendo, já viveu. Eu queria passar uma coisa, tipo, você olhar para a mulher, para a serpente, para tudo ali e falar, uou, ela tá brava, ela tem força, tá ligado? Eu não podia andar um rolê de bicicleta, que a polícia me parava, já falava um golão para mim. Hoje em dia eles pegam, param assim, e aí, Pérola, nossa, tá legal seu trampo e tal. Falo, meu, isso é muito legal, tipo, eles... Tipo, achar ele bonito, não querer me reprimir, sabe? Hoje, fazendo esse trampo, eu acho que acaba sendo uma coisa mais aberta, entendeu? Porque, tipo, vai ter mais reconhecimento. Então, tipo, aqui já não tinha isso, tá ligado? Então, eu acho que é uma coisa, assim, que acaba sendo bom, sabe? Agregando bastante à cultura. Porque é o que falta, tá ligado? E eu tô bastante ansiosa, porque, como eu disse, é meu primeiro contato com a parede. E é legal saber que tem outras meninas também que fazem.
antes de mim, teve uma mulher pintora. Ela, só que mulher não podia pintar naquele tempo, né? Essa história que ele me contou foi um pintor de Eldorado, né? A mãe dele contava pra ele. Ela chegava de madrugada, ela ia lá, pintava. Aí de manhã todo mundo chegava assim, nossa, quem pintou? Não sabia quem era, porque não podia mulher pintar, né? Então, tipo, você vê como isso é foda. E hoje em dia eu tô pintando aqui, hoje em dia tem mais menino do que menino no rolê. Eu falo, mano, isso é surreal pra mim, isso é muito bacana. Confesso que eu tava bem ansiosa pra vir, né, e pra conhecer as pessoas, né, os artistas que estavam produzindo arte e cultura aqui na cidade. Então eu acho que é muito, muito interessante, assim, essa troca, tanto de conhecer os artistas, de ver o que eles estão fazendo, de conversar, trocar ideia, entender o que eles estão pensando, ou, sei lá, o que tá acontecendo na cidade, enfim. Assim como é todo evento de grafite, ou toda vez que a gente se junta em grupo, independentemente do lugar, é uma troca de trabalhos, né, de estética, né, e também, nossa, rola esse material aí, rola essa forma de fazer. Então isso está sendo um pouco de esperança, né, que isso está chegando aqui, a gente não precisa sair da nossa casa, do lugar que a gente gosta, da nossa tranquilidade. Eu acho que toda vez que rola um evento, que ele é um coletivo, tem mais de uma pessoa, então a gente vai se ajudando, vai conversando, vai falando disso. Ah, tem essa técnica X que serve pra mim, essa outra que serve pra você. Então eu acho que somatiza, assim, sabe? Chegar aqui, essa explosão de coisas, o jeito que cada uma realmente faz, sabe? E, meu, cada uma do seu jeito, cada uma usando realmente materiais diferentes. Eu acho surreal o controle de poder pegar e aí sair fazendo, sabe? Isso é o... Nossa, surreal. A gente vai conversando e eu vou aprendendo muita coisa nova com ela, sabe? Isso é muito bacana, tipo, de ter essa troca de experiência, sabe? Porque aqui a gente se conhece, a gente já sabe. Eu reconheço um desenho dele, um do Vitor, um do João, porque a gente já se conhece, né? Então, assim, ver o dela, ver a forma que faz, o tipo de material que usa, tá sendo tanto esperançoso como abrindo a mente da gente mais uma vez. Pra mim tá sendo uma conexão, na verdade, né? Porque a gente fica um pouco afastado da arte por conta de trabalho. Então ter essas oportunidades, estar trabalhando com isso e estar vendo as pessoas trabalhando junto de você, tendo a mesma vibe, a mesma energia, sabe? Então é uma coisa que pra mim é como se eu estivesse me encontrando, sabe? Ai, a arte me salvou, me salva todos os dias, né? Assim, sei lá, as pessoas falam, chegam em você e perguntam, ou, sei lá, não te conhece, fala, ah, quem é aí? Quem é você? O que você faz? O meu trabalho, pra mim, é indissociável de quem eu sou. Não tenho como falar de mim sem falar do meu trabalho, porque o meu trabalho, a arte, é a paixão da minha vida. Assim, poder trabalhar com isso, sabe, é um privilégio muito grande, assim. Eu agradeço todo dia de poder viver da coisa que eu mais amo fazer. Consigo colocar, digamos, colocar o sentimento na pintura. Toda a ansiedade lá que eu tenho, eu coloco na pintura. E daí eu já saio calmo. É como se eu estivesse jogando tudo que tem na minha cabeça no trabalho. Não, eu não digo uma terapia, assim, mas algo que me complementa. Então eu acho que o que eu vou fazer aqui, por mais que seja um desenho que ele seja mais comum, digamos assim, ele é uma extensão minha, né? Então eu acho que isso parte... É claro que quando você vê vai estar nítido o que que é, não, acho que não precisa nem de muitas explicações. Mas ele é uma extensão, assim, do que eu penso, principalmente quando tem esses toques, esses detalhes. Eu acho que os desenhos têm tanto sentimento nosso, né, pra mim, né, no meu ponto de vista, como o que você quer passar com ele. Ela é um misto do caramba. É matemática, é gostoso demais, mano. Porque não tem nada mais perfeito. Você poder moldar as coisas, sabe? Eu lembro de uma vez um amigo meu comentando que a dádiva do artista não é somente moldar o papel, a madeira, tinta, sabe? É moldar a si mesmo, sabe? É saber moldar e criar de você uma arte, sabe? É foda, é filosófico.